festa de trator na cidade. Tá aqui na cidade de Biúna, rapaziada. Hoje é domingão. Rapaziada, eu tô usando ela aqui porque a minha Fazer lá tá regulando a válvula e trocando o óleo da suspensão dianteira. Essa moto aqui também já fez história, hein, rapaziada. 150 mil quilômetros já andei com ela. Ela tá com 154 agora. Meu irmão andou uns 4 mil quilômetros com ela. Já deve estar uns 2 anos com a moto por aí. 2 anos? Mas tá em 2024. Eu acho que eu vendi pra ele em 2022 a moto. Você viu, ó? 2 anos andar 4 mil quilômetros, louco. Eu um ano e 4 meses aí. Não, um ano. Um
ano e 3 meses mais ou menos eu andei 150 mil quilômetros com o bagulho. É chão, né? Agora aquela Fiesta vermelha tá com 55 mil. A Twister eu vendi com 55 mil. E a minha IAzinha aqui tá com 1 milhão de km. Você imagine o tanto que eu não andei com aquela moto, com a IAz. Você é louco. Com a IAz, rapaziada. Com a IAz, eu desandei mesmo. Desandar que eu falo assim pra vocês que eu... Cara, eu trabalhava de dia, de madrugada, cara, diretão mesmo com a moto, sabe? Direto mesmo, pô. Isso daí foi anos, hein? Andando noite e dia, noite e dia, noite e dia com o bagulho. Então aquela moto lá eu acho que... Que sofreu na minha mão, hein? Na moral mesmo. Na moral mesmo, hein, rapaziada? De noite acelerando o bagulho. Eu fiz o motor dela acho que umas 6 vezes por aí. É uma moto boa e os caras não dão nada pra moto. Você entendeu? Aí os caras falam, ah, a moto é... É manca, né? Que é manca. Você tem que arrancar o filtro dela e trocar aquele escapamento dela, que o catalisador trava a moto mesmo, cara. Aí se você fazer isso daí, o bagulho deslancha. É que a moto foi feita pra economia, né? Você entendeu? É, o Zicão tá aí, ó. Só fazendo ala de cavalo. Pocotó, pocotó. Aperta a porta aqui, ó. Ele vai cair, tá bom? Tem que pilotar, hein, pra tirar o caminhão dali. Aí, rapaziada, vim deixar essa capa aqui na Hípica de Santa Amaro, aqui, ó, no Clube Hípico de Santa Amaro. Esse aqui é o trampinho de hoje, mano. Tem essa e tem essa outra aqui pra entregar. Só que a mulher não responde, eu vou embora. Aí só vou dar um tempo aqui. Se ela não responder, eu vou embora. Rapaziada, estamos saindo daqui. Agora eu tenho que ficar aguardando um pouco, esperar outra mulher responder para me poder entregar, né? Senão eu vou ter que voltar em box esse negócio aqui. Ó, uma coisa que não dá para entender.
tava com urgência pra entregar logo o negócio. Aí pega as coisas pra entregar, a pessoa não manda o endereço, pelo amor de Deus, e não atende o telefone. Aí fica complicado e é uma situação que é difícil de entender, né? Não é verdade? Se eu soubesse, eu ia esperar minha moto ficar pronta, pô. Não ia pegar a moto do meu irmão. A moto ficou pronta acho que 2 horas, você entendeu? Agora a mulher fala, ah, tá com pressa. Tô com pressa. Aí chega aqui em São Paulo, nem endereço mandou ainda, só consegui fazer uma entrega. Entender, né, rapaziada? Ah, cê é louco. Tem coisa que não dá pra entender. Tá com pressa, não sei porquê, o sinal tá vermelho. Esses caras aí que andam apressados, tem que tomar cuidado com eles. É perigoso eles atropelar a gente, cara. Com pressa tem que comprar uma moto. Você viu? Passei no sinal vermelho, tô andando de boa. Nem tô esgoelando a moto do meu irmão. Vinha a 70 por hora. Bem na moralzinha. Agora vou ter que achar um lugar aqui, vou ter que ficar esperando a mulher responder. Pra depois eu fazer o trampo dela, pra depois eu ir embora. Porque a menina que ligou pra mim também não tem culpa. Pegar uns clientes enrolados pra caramba, você é louco. Engraçado que liga metendo louco, falando, ah, tô com pressa. Aí chega aqui em São Paulo, cadê a mulher? Mulher. Apartamento que os caras tá fazendo aqui em São Paulo, hein? Isso é louco, um monte, cara. Isso aqui vai virar um caos, sabia? É muita gente num lugar pequeno, muita muvuca, você entendeu? É muita muvuca, rapaziada. Os caras têm que comprar todo helicóptero pra ficar voando por aqui. Os carros vão ter que decolar, voar. Os carros voadores, carros voadores. Imagine mesmo. Cara, eu vou falar pra vocês. Pra um, eu não sei, né, até onde que vai chegar a tecnologia. Imagina os carros voando. Vai ter que ser tudo guiado pelo GPS. Porque bagulho voando não tem como ter motorista na vaia não, pô. Tem que ser piloto no bagulho, né não? Não é verdade? Os caras aí dirigir chapado coco, carro voando, né? Aí vocês podem falar, ah, o Jonathan tá ficando louco. Não é, né?
Já tem até mochila jato no bagulho. Você acha que os caras não vai bolar um jeito aí de fazer carro voador? Ah, os caras faz, pô. Os caras é mais louco que eu, pô. Não é não? Vocês imaginam aquela moto lá do He-Man voando por aí? Nossa, muito louco. Moto do He-Man. Eu tenho a força. Molequinho ali, ó. Vocês viram eu reduzir o baú? Para não assustar a criança. Não pode assustar a criança, ó. Ah, credo, mano. Prendo um domingão, a mulher fica me enrolando, pelo amor de Deus, mano. Vou ter que parar a moto e esperar agora. Parar a moto ali na frente e vou esperar. Pô, eu não almocei pra vir fazer logo esse negócio aqui, cara. Tomei um café só, ainda bem que eu comi dois pão. Aí eu não gasto dinheiro na rua. Porque pra comer na rua também vai mal dinheiro, cara. É 70, 40, 50 reais. E eu não gosto de almoçar pouco, sabe? Eu tenho que comer pra satisfazer a minha fome, né? Me satisfazer. Não é gula, é fome mesmo, sabe? Uou, dois marmitex. Não é gula, é fome. Bob Marley. Hello, olá. Let's get together. Be alright. Capacete AGV, rapaziada. Eu não sei se a filmagem vai ficar boa, viu? O ângulo da câmera. Esse capacete aqui é meio louco, pô. Ele é oval. Aí a câmera fica pra baixo. Daí aí é complicado, né? Filma tudo errado. Sacanagem, pô, cê é louco. Por isso que eu não descanso, rapaziada. Tá vendo? Aí eu vou chegar lá em casa, vou ter que ver como ficou outra moto lá, pra ver se eu vou precisar mexer mais alguma coisa, fora que eu, as coisas que eu pedi pra ele fazer. Aí eu vou ter que editar vídeo, ter que me organizar pra trabalhar amanhã. Rapaziada, já é 6h45, mano. E nada da mulher, cara. Vou embora. Ah, cê é louco. É sacanagem, pô. Sabe o que a mulher mandou pra ela antes de que eu vim pra São Paulo? Ela mandou assim, ó. Ai, desculpa. Desculpa, Ana. Eu tava muito cansada. Você sabe como é que é, né? Ela acho que faz corrida com os cavalos dela, sabe? Aí ela pediu desculpa. Ai, você sabe como é que é, né? Muito cansativo.
põe e não é que nem dorme direito, mano. Ah, eu sei que é cansativo, pô. Mas pelo menos mandar seu endereço, né? Nem isso ela fez, mano. Ah, cê é louco, mó sacanagem, pô. Pô, 3 horas esperando a pessoa, cê é louco. 3 horas nada, pô. Tô desde 3 horas aqui, vocês não têm ideia, cara. Cê é louco. Deus, mano, quanta falta de bom senso com as pessoas, né? É que é rico, tem rico que é assim mesmo, sabe? Acha que a gente tem que ficar esperando. Acho que a gente é obrigado a ficar esperando. Eu fiquei só esperando por causa da menina. É assim, rapaziada, ela vendeu 2 mantas. Uma manta é pra ela pagar minha vinda pra cá, pra São Paulo. E a outra é o lucro dela, você assim, entendeu? Aí, pô, eu fico mal chateado com esses bagulho aí, cara, você é louco. Mas eu falei pra ela, infelizmente eu tenho que ir embora, você é louco. E eu falei pra ela, ela falou que não cobra o frete é grátis. Eu falei pra ela, cobra o frete, pô, você é louco. Tem que cobrar o frete, rapaziada. Aí a pessoa não pisa mais na bola, assim. Cara, é tanta gente dando desgosto, assim, pra gente que, pelo amor de Deus, tem que ter muita paciência. Muita paciência, hein, rapaziada.
deixa passar. Bora lá. Tá ligado? Quando eu vejo que eu tô perdendo a linha, ou eu faço.
saio andar de moto, ou eu saio fazer uma caminhada, entendeu?